lugar para vigiar a Danaxis. Nada como pegar o lixo dos outros e transformar em algo útil. É uma opinião. A cultura da arma de fogo é lixo. Se quiser... Melhor manter o estoque diversificado. Nunca se sabe quando a merda. Eles vão querer revidar pelo que fez com o John. Merda, esses insetos. Talvez a gente tenha merecido isso. Legal. Vamos lá. Thank you.
Cuidado! Hoje não, filho da puta. Anytime, any setting, I'm a god.